Que figura corresponde a estas três pistas? Então, temos aqui três pistas e queremos ver qual destas figuras aqui embaixo corresponde a estas três afirmações. Então, vamos começar pela primeira pista. A primeira pista diz que a figura é um quadrilátero. Quadri significa que tem quatro lados. Então, olhando para as nossas figuras, vamos ver quais correspondem à primeira pista. A figura 1 tem 1, 2, 3, 4 lados, então é um quadrilátero. A figura 2 tem 1, 2, 3, 4 lados, então também é um quadrilátero. A figura 3 tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 lados, então não é um quadrilátero. É uma figura com 6 lados, ou um hexágono. Então podemos descartar esta. Não bate certo com a primeira pista, portanto não pode corresponder com todas as pistas. E finalmente a figura 4 também tem um, dois, três, quatro lados. Então também é um quadrilátero. Então, depois da primeira pista ficamos com três respostas possíveis. Esta primeira figura, a segunda figura e a quarta figura. Todas satisfazem a primeira pista. Todas são quadriláteros. Olhando para a segunda pista, ela diz que a nossa figura não tem ângulos retos. Ângulos retos são o mesmo que ângulos com uma amplitude de 90 graus. Ângulos retos são o mesmo que ângulos com uma amplitude de 90 graus. E parecem-se com isto. Costumamos vê-los marcados com um quadrado no meio, porque são uma espécie de ângulos quadrados. Conseguimos criar um quadrado com a abertura que formam, que estes ângulos formam. Então, isto é um ângulo reto. Olhando agora para as nossas figuras, conseguimos ver logo que a figura 1 tem dois ângulos retos. Temos um canto quadrado e outro canto quadrado. Então, isto tem ângulos retos. Mas a figura que estamos à procura não tem ângulos retos. Então, podemos excluir esta figura. A figura 2 não tem nenhum ângulo reto. Estes cantos não são quadrados. E o mesmo acontece com a figura 4. Não tem ângulos retos. Então, ambas satisfazem as pistas 1 um e 2. Portanto, ficamos com duas figuras. São ambas quadriláteros e não têm ângulos retos. E, finalmente, a nossa última pista. A figura tem quatro lados. Já sabemos isso porque temos um quadrilátero e estes lados têm o mesmo comprimento. Ou seja, todos os lados têm o mesmo comprimento. Olhando para esta primeira figura com que ficamos, a figura 2, parece que estes lados de cima e de baixo são mais pequenos do que os lados laterais. Então, parece que não têm o mesmo comprimento. Então, podemos excluir esta. Mas vamos ter a certeza de que esta última corresponde. Aqui, todos os lados parecem ter o mesmo comprimento. Mas podemos saber isso com certeza usando estas marcas. Sempre que temos estas marcas, isto diz-nos que qualquer lado que tenha a mesma quantidade de marcas tem o mesmo comprimento. Todos estes quatro lados têm exatamente uma marca. Então, todos têm o mesmo comprimento. Então, a figura 4 satisfaz. Todas as três pistas. É um quadrilátero, não tem ângulos retos e tem quatro lados de igual comprimento. Portanto, a nossa resposta é a figura 4.